Muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais um episódio de A Trilha Triangular. Aê! Fala, guys! Fala, tamo de volta. Dessa vez em menos de um ano, hein? Uma sessão, tá ligado? Primeiro, vou dar uma resumida aqui na última sessão. Se você não assistiu, não se preocupe, você não vai precisar de tudo da última sessão. O que eu vou resumir deve ser o suficiente pra você pegar. Mas não se sinta desencorajado de assistir o resto da Trilha Triangular lá no YouTube. E essa e a última sessão vão estar lá. Na semana que vem já vão estar ambas lá de novo. Então, vamos lá. Então, na última sessão de A Trilha Triangular, nós tivemos um... Bem, na última sessão de A Trilha Triangular, os nossos queridos heróis Barry, Lannis, Jack, Tiffany... se depararam com cultistas de que eram fiéis ao Bill Cipher em si, que pareciam estar buscando apenas causar caos por algum motivo, ainda não muito bem entendido, mas eles estavam causando um grande furdúncio e coube aos nossos heróis a fazer o possível para impedir estes cultistas. Depois de uma árdua batalha de perdas, incluindo a morte do irmão do Barry, que era o Alex Wood, e a morte da Loannis, que acabou se tornando uma coisa um pouco menos humana, eles conseguiram impedir e os agentes da agência da Loannis conseguiram limpar a cena do crime. Mas bem, depois disso, eles foram pra casa pra poder descansar desse dia cheio de eventos. Um dia muito complicado. E é aqui que a gente vai começar a nova sessão. Vocês chegaram, quando vocês chegaram em suas casas, vocês já estavam exaustos. Tinha acontecido muita coisa, vocês tinham gastado muita energia. E isso fez com que vocês não tivessem tanta energia para lidar com o resto do dia. Então vocês apagaram cada um em seu alojamento. E dessa vez não tiveram sonhos. O que estranhamente é um bom sinal. Não tiveram sonhos, não tiveram pesadelos. Vocês... acordaram. Só que como estavam tão exaustos, vocês acordaram bem tarde. Vocês acordaram, era umas meio-dia por aí. E vocês... E vocês de todas as casas de Gravity Falls conseguem escutar certa comoção. Mas dessa vez, não de pânico igual da última vez. Mas sim uma comoção de felicidade. Pessoas rindo, conversando... papeando, e vocês se lembram que hoje é o show dos shows.
do nosso querido Maddox Winter com o Samuel Siqueira. Então, vocês acordam. Podem me dizer o que vocês pretendem fazer? Mano, eu acordo, Jack, lá no alojamento íntimo, num quartinho, na loja dele. A loja que permanece fechada, né? Mas a primeira coisa que eu quero fazer é mandar, tipo, uma mensagem num grupo que a gente tem, assim, de nós quatro, com a Tiffany. E eu pergunto se eles estão bem. Nossa, e eu marco a Luanes perguntando, voltou ao normal? A Luanes, ela vê as mensagens do Jack, ela responde assim, ah, tô... Sim, tô toda cansada. E aí ela responde diretamente a mensagem lá, perguntando... Do Jack perguntando se ela voltou ao normal. E ela só manda aquelas fotos meio... I showed my dick, please respond. Só que aí ela tá com a... Tipo, parte do rosto dela ainda tá com a base, parte já tá meio cinza de novo com a marca. Eu mando uma foto. Tem mais aqui na loja, se precisar. Dei uma foto do pó, a base de fada, assim. A Luane só manda um emoji de joinha mesmo. Nem tudo. O Barry, ele meio que já tinha acordado, mas não tinha saído da cama. Ele escuta o celular badalando de mensagem no grupo, ele decide checar o que é. Aí vê que é só os caras brincando, ele manda um adesivo aleatório e deita na cama de novo. Ele tá... É meio dia, mas ainda tá muito cedo pra lidar com esses dois. Não, mas qual é o adesivo que o Barry mandou? É importante. Pra Lorde. Ele manda o Will Smith falando burro, só que em 144. Ele mandou o Will Smith falando banido. Eu mando uma figurinha da cabana de mistério, escrito: vontade de pôr fogo na cabana do mistério, tô indo almoçar. Já é, pode almoçar. Já pode almoçar. O Barry, fica muito impressionado que ele editou isso sozinho. Ok. Vocês conseguem ir escutando a comoção, assim. É um show grande que tá acontecendo. Claramente é um evento todo, assim, para a cidade. Um pouco maior do que o Summerwind de vocês foi. E? Barry, você que o Maddox, como ele tem o seu número, ele te manda assim, tô esperando vocês aqui no show, tá? Ele manda, tipo, a foto, assim, de cima do palco, assim, pra uma plateia enorme, de um monte de rostos familiares, porque são pessoas que moram ali em Grash Falls. E aí você vê, assim, que é o mesmo palco que tava antes lá, só que agora tá reformado o buraco que você tinha feito batendo no Jason. O Barry, ele meio que só coloca uma roupa nova e vai, tipo, ele não quer muito ficar em casa sozinho agora, ele precisa tirar a cabeça um pouco do que aconteceu. Ele quer se ocupar. Ok, você vai pela casa, né? Vendo o que... E você vai vendo o que dá pra você fazer. Você tem algumas memórias do seu irmão e tal, mas são memórias boas. E você, assim, vê também... E assim, você vê que, conforme o tempo vai passando, o som da plateia, assim, mesmo pra sua casa que é meio isolada, já tá começando a ficar mais alto. E agora é com vocês, né? Tem... Ele só vai direto pro lugar que... Pro palco mesmo, pra mim. Tentar se encontrar com o Medo, você quer ficar ocupado. Ok. Não quer ficar muito sozinho com os pensamentos depois de ontem. Beleza.
Jack, Luane, vocês também vão ou o que vocês estão pretendendo? É, a Luane, ela só, tipo, ela troca de roupa e come alguma coisa e vai pro show. Ok. Eu me olho no espelho primeiro enquanto eu vou me arrumar, dou uma ajeitada no cabelo, né? Porque eu, como que tá meu cabelo? Tá espetado, tá tipo uns fiozinhos espetados, uhum, assim. Tipo, como se, tinha, linda, como se alguém tivesse passado linda, uma A1 na cabeça de alguém. Querido, querido. Ele com muito orgulho ajeita o cabelo dele, assim. Dá uma. Não deixa tão espetadinho. E vai também. Ok. Vocês vão ao show. E vocês chegam lá. Já tá bem cheio. Vocês conseguem ver que o Maddox e o Samuel, eles estão começando mais uma música. E eu vou pedir pra vocês entrarem na live rapidinho. Oi. Porque tem coisa. Só foi pegar aqui o atalho. E vocês veem que os dois estão começando a tocar uma música. O maior bando do mundo. Canto bem pra caralho. Que arte foda. É, e bem, você vê que eles estão os dois no palco tocando essa música, estão completamente imersos nela. E o pessoal tá loucura. Que assim, o show foi anunciado bem do nada. Muita gente já conhecia o Maddox, mas não tinha ideia de quem que era Samuel. Mas eles estão ali tocando. E vocês veem essa multidão, assim, o pessoal todo assistindo. Da minha loja com algumas coisas para vender. Pode ter saído, sim. Mano, se vocês repararem assim no meio da multidão, tá ligado? Está lá Jack Murphy com, tipo, umas coisas penduradas, assim, da banda deles, do Maddox, tipo, bonés, camisetas, não sei o que, tá ligado? O cara não perdeu tempo, mano. Nada. O cara não perde tempo, o cara é o mestre do capitalismo. A violência tá acabando. Ele sai vendendo, tá ligado? É. Tá bom, vou pedir aqui. Rola pra. Quer saber? Eu ia fazer um teste de sorte, mas vamos ser justos. Rola pra mim um teste da oridade, Luca. Ah, dali, né? E eu sou proficiente, então eu tenho vantagem. Né? Calma aí. É. Um de 12, né? 12. 2, você tem proficiência. Sim, enfim. Você rola 2, pega o melhor. Deu 9. 9 total? Ou. Total, 16 mais 3. Show? Eu queria conseguir diminuir a música aqui, peraí. Deixa eu diminuir um pouco aqui a música, porque senão ela vai ficar tombando a voz de vocês. Troquei aqui no mixer, pra vocês deve estar o mesmo volume, provavelmente, né? Na live vai estar mais baixo, eu acho. É, ok. Jack, você vai conseguindo vender num ritmo bom. As pessoas assim estão empolgadas. O pessoal tá comprando boné, outros compram as camisas com você. Você vê que um ou outro compra um. Tá barato, aproveita que tá acabando. Produtos oficial Jack Coisas, não tô ali no meio. Você vê que o Barry chega assim um pouquinho, pega um boné, pergunta: pra amigo tem desconto? 30 pila. Por ti, pra ti é pago por 29. É porque você tem muita história pra contar. Você viu que ele esbugalhou o olho quando você falou 30, mas quando você falou 29, ele já colocou a mão no bolso, assim. Obrigado, okay. Mano. Não, como você tá forte. Tá forte.
Okay. Vou ficar com 39. O dinheiro sendo utilizado no RPG inteiro. Primeira vez o dinheiro sendo utilizado. Primeira utilização de dinheiro. A vender as coisas dele, né? Ok. Você vai conseguindo vender num ritmo bem bacana, assim, não é, você sabe assim que não é o topo do seu potencial, mas você também não tá ruim, não. Você tá... Mas eu tenho uma carta embaixo da manga, Box. Como assim não é o topo do meu potencial? Você... Chegou no momento que só falta uma última camiseta. Eita. É, e falta uma última camiseta. Última camiseta assinada exclusiva, edição especial. Pô, o Lois vai correndo comprar, mano. Quer nem saber. Vocês veem que... Ok. Lois, você vai lá e... É com vocês. Qual que é o preço, você vai conseguir negociar, é com vocês. Jack. O Barry, ele já tá no meio da multidão, gritando, assobiando pro show, mano. O cara tá hypando. E o desconto pros amigos aqui, hein? É, não, pô, esse aqui é leiloando. Dou-lhe uma. Opa, opa. 220? É isso! 220 dele ali, ó. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. 230. 230. Dou-lhe uma. Tô vendo alguém ali, Gilma, com a mão levantada. Quanto? Glaucus, quanto? Oi? Quanto? Quero pessoas engajadas. Não tem ninguém levantado. É que eu fui falar no chat, assim, que no caso a música que tá tocando agora é outra, chama Osmoses, mas é da mesma banda que é a Good Kid, que banda maravilhosa, que não dá DMCA. Se deixaram claro que eu podia usar, então. Fala pra mim. Que bom. É sobre isso. Ou okay. 250 da senhora ali do lado. 260? Tá, eu vou rodar aqui um sorte pra você. Para aí, peraí, pra ver se tem alguém que vai oferecer mais. Ah, foi. Você vê um cara meio velho assim. Ah, eu pago 300. 300, hein? Do senhor ali, 300. Tá, aí eu já não tenho mais dinheiro, não. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Vendido. Daí eu dou minha camiseta pra ele, que não tem nada de especial, é a mesma camiseta. O senhorzinho, ele vai acontecer. Ele pega a camiseta, aí você vê que ele vira assim e fala: aqui, netinho, pra você. Aí você vê um adolescente assim, todo de preto, assim, com a maquiagem meio gótica, assim. Aí, tipo assim, a camisa lá do Mesos, toda azul, branca, assim, cheia de detalhe. Ele: ah, eu não vou usar isso, não. Então, paguei 300 nisso. Babu, pelo seu vô. Aí fala: ok. Aí coloca a camisa por cima, a camisa preta dele. Aí tá lá, ele tá com a camisa toda espalhafatosa, assim, escrita Maddox Winter. Aí com os PNG mal recortado e tal. E aí ele com a maquiagem toda preta também. É isso. E daí o Jack, ele jogou o dinheiro e foi se encontrar com o Barry. Foi onde eles estavam. O Barry tá urrando, mano. Gritando: Maddox, merda! Com boneco. E assim, vocês vão, assim, nesse show, assim, tá muito. O pessoal muito empolgado. Vocês veem assim que tem as feirinhas do lado, assim, o pessoal vendendo comida, essas coisas. Vocês veem assim que tinha local vendendo brindes oficiais do Maddox e tal. Maddox, mas vocês veem que o Jack vendeu muito mais que esses locais. E bem, vocês vão assim, durante o show, assim, vendo a movimentação, o pessoal todo empolgado, assim, também. Mas vou pedir pra vocês todos um teste de inteligência. Pô, inteligência tem consciência, não tem? É. Não define! Loanes e Jack é proficiência. Então vocês vão rolar dois, pegar o melhor.
Barry tem defeito, então ele rola 2 e pega o pior. Não, não. Meu defeito é. O defeito é da oridade. Seu defeito só tem é menos 1. Então tá, então você vai rodar. 3 dá 12. Pega, eu tirei o 12. 12. Você tirou 12. Tá, dois. Você gritou, Jack? Jack, você percebe assim, no meio dessa multidão toda, você percebe que tem. Uma figura que parece meio. Assim, tá olhando tipo, com uma completa seriedade pro palco. E assim, que olha pra um relógio como se estivesse ansiosa. E você percebe que essa figura é o Stanford. Tá olhando pro palco ali. Tá. Nossa, na moral, comecei que. Glaucus. A Glaucus foi muito quebrada. Eu vou primeiro. Glaucus. Oi? Eu rodei 12 também. Você rodou 2 12? Eu rodei 12. 12 menos 1. Não, só 1 12. Aí ficou. Eu também tirei 12 com a soma. Tá, então. Barry, você consegue ver exatamente que é o Stanford. E Loane, você consegue ver que tem uma figura séria, meio ansiosa, olhando pro palco de perto. Mas eu tô com vocês, porque eu tava indo até vocês, e eu quero comentar. O que o Stanford tá fazendo ali? Né, meio... Ele tá muito sério pra alguém que tá num show, né? Vai ver, ele não gosta de rock, sabe como o pessoal velho é. Não, mas se é velho, tem que gostar de rock, você não acha? Mas saber onde, se na outra dimensão que ele tava não tinha rock, né? Nossa, aí seria muito triste. Ele é meio biruta, mas acho que é bom a gente falar com ele. Ele parece estar meio nervoso com algo. Tá, vamos lá. Fica meio cabisbaixo. Acho que ele queria ver o show, mas ele concorda, vai com vocês. Vocês vão se aproximando. Ok. E vocês conseguem chegar lá até o... Vocês vão, assim, passando por um, pro outro ali. Vocês vão furando a multidão, assim, por diferentes motivos. Barry consegue furar por conta... por conta do físico dele, assim, que é mais forte, assim. O pessoal fica meio intimidado de querer xingar. O Jack, o pessoal viu que vendeu coisa antes, então pensa assim, ah, ele deve estar indo lá pra pegar mais, ou talvez alguma coisa assim. Deve estar indo lá pra falar com os empresários, essas paradas. E a Loanis, assim, algumas pessoas vão percebendo que embaixo da base dela tá meio cinza, assim, uns pedaços. Então o pessoal vai tipo, ah, ela deve estar meio doente, então ele deve estar indo pra emergência e tal. É maquiagem, pessoal, é maquiagem, pô, só emo. Sim. E a Tiffany vai só pela personalidade dela mesmo, assim, meio maluca, que o pessoal tem medo dela. Aí, vocês chegam lá, vocês quatro chegam lá, e vocês dão de frente pro Stanford. Que tá olhando atento pro palco. Qual foi, velho biruta? O que você tá fazendo? Ah, eu estou vendo o show, claramente, pô. Você tá prestando atenção na guitarra, né? Rola pra mim um inteligência, seu. Aí foi direto. Se quiser, você pode rolar com vantagem, porque... Então tá rodo 4, porque eu já tenho proficiência. Não, você rola 1 a 3. Mais só. Você rola 3 e pega o melhor. 4 aí é quebrado demais a probabilidade. Tá, critei 1 aqui. Critou 1. Tá, você percebe que ele tá olhando sim pra guitarra, mas não é só a guitarra que tá chamando a atenção dele. Ele parece estar esperando alguma coisa em específico. Algo que... Como se ele soubesse que alguma coisa vai acontecer e ele está esperando ela acontecer. Tá, o Lanz olha... Tipo, ele muda de expressão quando eu pergunto sobre a guitarra? Ele muda um pouco, assim. Ele tenta... Tipo assim, você vê que antes ele estava olhando para a guitarra. E desvia o olhar por um momento, quando você menciona ela.
para tentar disfarçar. É, durante o festival de dança aí, a gente viu a guitarra abrindo, sei lá, o que parecia ser uma fenda dimensional. É, me impressiona um objeto de tão pequeno porte conseguir fazer isso. Tanto que, pra eu conseguir ir pra outra dimensão, eu precisei daqueles arcos, que são enormes. Claramente, ninguém conseguiria carregar. Mas um objeto anômalo desses é algo que eu nunca escutei antes. É, porque você não entende o poder do rock, né? Então, o metal, rock and roll. Ok. É como você disse, o pessoal fica embaralhado. Aí o rock and roll tem o poder de desembaralhar as vibes, pô. É, tem esse potencial. Mas não é muito isso que eu estou focando agora. Você vê que quando ele fala, não é muito isso que eu estou focando agora, o Maddox e o Samuel, eles param de tocar por um momento. E eu vou ter que mudar o que eu estou transmitindo para vocês. Pra vocês conseguirem escutar o mesmo que a live. Vocês... Pera aí. Eu tenho que colocar no lugar certo também, né? A live vai escutar uma coisinha antes, mas... Antes de você... Dimensão okay. Sutiã Rock. Vocês... Vem que o Maddox e o Samuel... Eles param por um momento assim e falam: muito obrigado, Grand Falls! É. Foi uma honra tocar pra vocês. E a gente vai tocar aqui uma última música. A última música que vocês vão escutar de nós aqui hoje. E eles começam a tocar uma música. Uma música que é extremamente familiar pra vocês. Mano. Vocês já escutaram essa música, mas vocês não sabem de onde. É como se fosse algo antes mesmo de vocês acordarem, vocês escutam essa música. Algo meio que no inconsciente de vocês. E... Vocês não acham assustador o cara com uma guitarra conseguir tocar notas de piano? Cê... É muito bom. Oh, não me xinga, eu não consegui pedir a versão rock pro cara fazer, mas você... Eu tinha que fazer essa piadinha, mano, foi necessário. E vocês escutam essa música que é estranhamente familiar. E eles vão tocando a música, até que vocês veem que eles vão abrindo uma fenda em cima do palco. E os dois são engolidos pela mesma fenda. Caralho, foi a última música que eles tocaram mesmo. Os caras estavam certos. Eles estão cantando. Vocês escutam as últimas notas. Vocês veem que o Barry Stanford, O Stanford vira pra vocês e fala: agora é só. Agora é a vez de vocês. E ele aponta pra fenda em si. Que ela tá aberta ainda. Mas claramente ela tá se fechando aos poucos. E as pessoas estão gritando. A pessoa tá a confusão. O pessoal tá tipo. Tá muito confuso. Tem gente falando: não, isso aí é efeito especial. É um elevador que eles devem ter ali. Desceu eles. Vocês veem que o Barry, ele nem espera o Stanford. Efeito prático. Ele nem espera o Stanford falar nada. Ele só regala o olho e sai correndo, pulando o palco e pulando a fenda. Você pula na fenda. E diferente do que você esperaria, que você esperaria que fosse um portal e você cairia num buraco, você afunda como se fosse um líquido. Um líquido um pouco viscoso. Viscoso? Não sei como é que é a palavra. Sim. Mas você vai sentindo. Viscoso. É, viscoso. Você vai sentindo essa sensação ruim desse líquido. Até que uma hora você sai dele e se vê de pé. Em um local completamente escuro. Sem nenhuma luz sequer. Ele tenta chamar, né? Fala: Maddox! Samuel! Vocês estão aí? Nada. Eu quero ter pulado também.
assim que eu vi ele vindo, eu falo, ai, que merda. E eu vou atrás, tá ligado? Você vai atrás, né? Loannis vai atrás. Chat, posso assumir que a Tiffany vai atrás? TPK? TPK, bora. Graças a Deus, finalmente. Vou dar um TP aqui. Ok. A Tiffany, ela vai atrás também. Vocês todos têm essa mesma sensação, dessa viscosidade que vocês sentem. E vocês, só que, diferente do Barry, quando vocês vão entrando, vocês conseguem ver uns aos outros. E Barry começa a ver as outras pessoas entrando. Você vê o Jack, você vê a Luane, você vê a Tiffany. E agora vocês estão no abismo entre dimensões. Eu posso só dar alguma investigação aí pra ver se eu vejo consigo, mais alguma coisa? Eu consigo ver o Jack. Você consegue ver o Jack, você consegue ver... Você vê aos poucos ele, tipo, emergindo do chão. O Jack, a Tiffany, a Luane... Vê eles emergindo do chão aos poucos. O Jack tá meio desesperado. Onde que a gente tá? O Barry... Que isso? O Barry chega nele, agarra os ombros dele e fala, calma, calma. Tenta usar a chave. Eu acho que a gente tá na porta. Ou na entrada, algo assim. Por quê? Todo dia algo estranho, diferente. Mas não é tão diferente, mas... É estranho. Acho que eu só tô cansado de coisas estranhas, na verdade. E o, mano, ele tá meio tremendo assim, procurando a chave, e ele tira a chave mestra dele. E começa a ver se tem alguma reação. Você tira a sua chave mestra e você tipo, não sabe direito pra onde apontar. Você começa a sentir, todos vocês começam a sentir o abismo reagindo. O abismo, esse local completamente escuro, sem nenhuma fonte de luz sequer. Vocês mal sabem que se estão no chão, vocês só acreditam que estão no chão porque vocês estão pisando em algo. Vocês começam a sentir esse local reagir. Ele fica ligeiramente mais claro. E vocês veem emergir do chão quatro figuras. Mas essas figuras são diferentes. Essas figuras são exatamente iguais a vocês. Só que, em vez de ter diferentes cores, elas têm apenas diferentes tons de preto, como as cores de seus corpos. E elas estão olhando fixamente pra vocês quatro. Ah, mano, Samuel assistiu uma dela. Eu vou... A Luan simplesmente dá uma acenada pra ver se elas reagem ou não. Você acena com a sua mão. Você vê que a sua duplicata, ela acena com a mão dela. Tiffany, você se aproxima da sua. Você vai aos poucos se aproximando da sua. Você fica, tipo, cara a cara com ela. Tocando quase que a ponta dos dois narizes. E a sua duplicata, ela continua te encarando. Até que ela corrige a própria postura. E ela te puxa pra dentro do chão. Vocês veem a figura, a duplicata da Tiffany, puxando a Tiffany pro chão. Em vez da Tiffany parar no chão, as duas se afundam dentro do chão. Como se fosse um líquido. E, por enquanto, você tá fora de cena, Tiffany. Nossa! Caraca, mataram a Tiffany. E se eu quiser outra cena? Mas não brinca com isso! Gente, eu pedi por uma saída. Talvez seja o único jeito. Eu guardo a chave. Você guarda a chave. E eu vou em direção à minha duplicada. Vai em direção à sua duplicata. Tá, ela... eu quero sair daqui. Ela olha pra você. E você se vê infestado por uma memória. Ah, não.
Eu quero que você me diga, Luca, eu vou pedir pra você narrar pra mim o maior arrependimento do Jack. Puts! O maior arrependimento do Jack? Sim. Puts, ô Glauco, só pra mim saber, existe algo que eu te mandei há muito tempo atrás? Eu acredito que não. Eu sei que o Saia tinha me mandado. Mas eu não sei se você chegou a mandar. Se você quiser inventar, tá tranquilo. É que eu lembro que eu tinha comentado, mas eu estou pensando em algo aqui. E eu acho que o maior arrependimento do Jack... Inventar algo que combine, mano. Mas com certeza é isso. Quando ele morava lá em Portland, em Oregon, bem antes de se mudar pra Great Falls, ele... Ele era mais novo e ele já tinha aquele ar de empreendedorismo dele, assim. Ele queria dinheiro, entendeu? E quando ele começou a investir, os pais dele, que também são empresários, não apoiaram ele. Então ele tramou algo secreto, assim, pra ferrar com o negócio dos pais e falir a empresa dele. Pra assim vingar os seus negócios e tudo mais. O que ele não sabia é que isso afastaria ele profundamente da família. E que o dinheiro passaria a ser a única e mais importante coisa que ele teria naquele momento. Ok. Jack. Pra você, Barry Lawrence, pra você parece apenas que o Jack tá olhando intensamente pra duplicata dele. Mas Jack, pra você, a sua duplicata, ela se divide no meio. E você vê que a forma de cada metade dela muda pra se parecer com os seus pais. Não. E eu vou pedir pra você rolar a iniciativa. Não! Por quê? Consegue, mano. É um D12 a iniciativa? É um teste de rapidez. Sim, sim. Eu ia falar mais a rapidez. Eu vou jogar aqui, calma aí. 6. 6, deixa eu ver. Ok. Ok. Eles... É 6 total, né, o seu? Sim. Então tá, primeiro você vê que vai a sua mãe. A sua mãe. Não. E ela vai e... Você vê que ela aponta pra você... E fala pra outra figura um som meio, tá meio, como é que é? Meio modificado. É como se ela estivesse falando embaixo d'água, mas você consegue entender o que ela tá falando. Ele sempre foi uma decepção, não é? E ela tá usando análise de público. Cara. Ok, agora é você, Jack. Cara, eu vou enfrentar, tá ligado? Primeiro, só pra mim saber, eles estão na minha frente, né? Sim. Eles estão na sua frente, os dois. Eu posso até ter cometido meus erros, mas um bom empresário, ele nunca deixa seu negócio falir, não importa o que aconteça. E eu, com muito orgulho, posso dizer que eu tenho mais dinheiro que vocês e não preciso de vocês. Então eu vou dar uma estilingada no que eu não acredito ser minha mãe verdadeiramente ali. Ok, rola pra mim o ataque. A gente vê o Jack atacando a cópia. Não, pra dele, vocês, né? Parece que ele tá encarando a figura. Beleza. Ele tá petrificado encarando a figura. Beleza. É rapidez também, né? É rapidez também. Então, vai lá e 6. Nossa, que merda. 6. Você vê assim que você atira
devia acertar e causar algum dano, mas ela coloca a mão assim aonde a pedrinha estaria indo e ela absorve a pedra pra dentro dela. Que bizarro. O que, que vocês querem? Por que... O que, que tá acontecendo aqui? Eu não sou mais uma criança. Você teve... Agora é a vez do seu pai. Você deveria se arrepender. E você vê que ele começa... Ele parece que... Ele olha na sua direção. Ele levanta a mão, tipo, na sua direção. E vamos ver aqui. Eu vejo a figura deles mais novas, como se fosse na minha memória mesmo. Eu vejo eles, tipo, na idade que eles teriam hoje em dia, tipo, sendo mais velhos. Você vê na idade da sua memória. Tá bom. E você vê que ele levanta a mão na sua direção e a pedra que você tinha atirado na sua mãe sai com uma velocidade absurda da mão dele, mas você consegue esquivar bem a tempo. Tá, agora você vai querer agredir seu filho também. A gente pode resolver isso no dinheiro. Ok, eu vou dar uma saída dessa cena. Barry e Lorne, vocês estão fora dali. Eu tô cutucando o Jack. Você cutuca o Jack, ele não tem nenhuma reação. O Jack morreu. Ele fala. A Lorne é atenta. Chamar isso. Jack. Oh. Ele não tem nenhuma reação. É, o Jack morreu. Ele tá encarando fixamente a figura. Tá aí. E aí, o que, que a gente faz? Barry olha assim pra figura dele pra ver se ela mexeu, fez alguma coisa. Ou se não, ela só tá parada. Ela tava parada. Ela tá parada. Ela tá tipo na mesma posição que tava antes. Será que a gente está só dentro de um túnel muito grande? Se a gente continuar andando, a gente vai achar a saída? Sei lá, é difícil dizer, né? A gente só vê, tipo, tudo preto, né, não, mestre? É, vocês veem tudo preto, só ficou um pouco mais claro para vocês conseguirem ver essas figuras. Como se reagisse à existência delas ali. Tá, se a gente mexe com a gente mesmo... Dá ruim. Eu vou tentar mexer com a sua versão errada, Lorne. Tá, ok. Vai lá. Tá. Qualquer coisa eu fico aqui te protegendo. O Barry chega perto da Lorne travada. E tipo, ele faz o movimento de tocar numa porta. Bater numa porta, só que na testa dela. Você vai bater numa porta na testa dela, você vê que a figura, sim, assim que você encosta, muda pra ser você. Bravo. E você se vê, Barry. E eu quero que você me diga, qual é o seu maior arrependimento? Eu não sei, mano. Se eu sempre perguntasse isso antes de ontem, eu nem sabia te responder, né? Antes de ontem, não. Na última sessão. Pô, mano. Meu irmão, velho. O cara que tava sempre comigo, que não me abandonou nem quando nossos pais deixaram a cidade, se sacrificou por mim. Depois de eu ter salvado ele, depois dele ter meio que abrido a porta do Cypher só por causa de nós dois, ele se sacrificou por mim. Eu nunca vou me perdoar por ter deixado ele na mão assim. Você se lembra dos dias que você já teve com seu irmão? Das coisas que você já fez com ele. Ele o dia que seus pais abandonaram vocês. E você sente todo esse arrependimento de... E se você tivesse feito algo diferente? E se você tivesse conversado com seus pais? Porque o
Porque talvez se você fosse mais social, seus pais não tinham ido embora. Talvez se você fosse como seu irmão, eles não tivessem ido embora. Mas isso é algo que você... Mas isso é algo que você nunca vai saber. É algo que te consome. Que você poderia ter dado uma vida melhor para seu irmão. Mas você nunca vai saber. E você vê a figura se transformando no seu irmão. Mas assim que você começa a ver essa figura se transformando no seu irmão, você escuta aquela mesma voz do fundo da sua consciência de depois que o Axolote tinha levado seu irmão. Você vê que ela fala: você sabe que isso tudo são mentiras que você contou pra si mesmo. Nossos pais nos abandonaram porque eles eram um pau no cu mesmo. E você vê que essa imagem à sua frente já tenta se moldar pra se tornar você, se tornar o seu irmão. Mas se tornar você, se tornar seu irmão, se tornar os seus pais. E ela colapsa em si mesma. Mas antes de colapsar em si mesma, ela vai até você e te puxa pra dentro do chão. O Barry, ele só dá um sorrisinho. Ele fala: valeu, bro. Agora, Lloyd, você vê o Barry sendo puxado pelo chão, igual a Tiffany tinha sido puxada pro chão. Mas instantaneamente? Tipo. Sim, pra você foi como se ele tivesse chegado na figura que parecia você. Ele tocou nela, aí ela virou ele e a figura empurrou ele pra dentro do chão e levou ele, e os dois foram juntos. A Luz ela ainda assim, tenta meio que cavar o chão pra ver se ela consegue puxar o Barry de volta. Você tenta cavar o chão e o chão é sólido pra você. Ela fica meio, porra, merda. E ela olha pro lado e vê a figura dela. Tá ali de pé ainda. Ok. Além do Jack também, que tá ali cravado na pose. Okay. E aí ela pensa, ó, tá, acho que não tem escolha. Acho que vai ser o único jeito de sair daqui. E ela vai pra frente da figura dela e ela tenta encostar nela assim lentamente. Você encosta. No exato momento que você encosta o primeiro pedaço de você nela, eu acredito que você já saiba quem ela se torna. Mas. Fala pro chat, qual é o maior arrependimento da Loenis? Ah não, mano, lá vem. Nossa! Segredos e segredos. A Luanes, né, pra quem aí não sabe, ela é uma agente de uma organização. E aí, quando ela entrou nessa organização, ela fez seu primeiro parceiro, né, o Mortus Egelson. E aí os dois tiveram... Eles foram pegando vários casos juntos durante uns 4 anos. E aí, um desses casos eles tinham que proteger alguém. E por causa de um erro que a Lannis cometeu, o Mortus morreu. E isso é uma das coisas que mais acaba com a Lannis. Ela começou a se afundar no trabalho para poder não pensar nisso. E desde então ela nunca mais quis fazer algum caso com algum parceiro, por medo de acontecer o mesmo que aconteceu com Mortis. Você vê essa figura à sua frente começando a se moldar. E ela se torna o Mortis. Ela fica igualzinha ao dia em que ele morreu. E eu vou pedir pra você rolar iniciativa. Aí é.
D12 mais rapidez, né? Isso. Beleza. Três com três, seis. Ok, ele critou. Você vê que em um instante apenas ele olha pra você e fala com o mesmo som de como se ele estivesse embaixo da água. Por que você não me salvou? E você vê, você sente, vindo dele, um frio terrível, pior do que qualquer frio que você já sentiu na vida. Eu vou pedir pra você rolar um D4, porque você tem resistência. Ai, meu Deus. Ei. 4. Ok, então você vai tomar 1 de dano. Muito bem. Tá, agora eu posso... Agora é sua vez. Posso... Tá. A Flans, ela vira pro Mortos, né, ou a figura que é o que era pra ser o Mortos, e fala: olha, você sabe, não, se eu pudesse, nada disso teria acontecido. Você sabe, Mortos. Ok, rola pra mim um Dauridade primeiro. Eu quero saber, você tá sendo honesta completamente? Sim. Tá. É um D12 mais minha dualidade, né? Isso. Tá. A não ser que você tenha 7. Defeito. Que aí você vai rolar 2 pra eu. Ah, não. Você tem defeito. Eu tenho defeito em dualidade, né? Esqueci. Eu não lembro em onde que você pôs a ficha que eu tenho que estar. Foi em dualidade que eu coloquei. Tá bom, então esqueci. Você vai rolar 2 e pegar o dano. Vai rolar. Tá, 4, então é 5. 5. Isso. Eu não quero saber de cis. Quero saber. Eu quero saber por quê. Eu quero que você entenda a dor que eu senti. Ainda é sua vez, se você quiser atacar ou quiser fazer outra coisa com você. Calma lá, mano. Tem que pensar bem aqui. Não foi só você que sentiu dor. Você não sabe tudo que aconteceu depois que você se foi. Tá, as coisas. Eu não quero desculpas. E o que você quer então, Mortis? Vamos, diga. Eu quero que você role um teste de inteligência pra mim. Beleza. O Mortis fala isso? Ele pediu, ele transcendeu a quarta parede. É 2D12, né, por causa da proficiência. Nessa? Por causa da proficiência é 2D12. Tá, deu... Calma aí, 10? É, 10. 10? Total. Ok. Isso. Você sente como se a resposta estivesse penetrando na sua cabeça. Você conhece os estágios do luto. Você não chegou no último ainda. Tá. A Loenis, ela... Assim, dá uma pequena iluminada na cabeça dela. E aí, ela vai dar um socão no Mortos. Você dá um socão no Mortos. E o que você sente enquanto dá esse soco?
é como se algo estivesse saindo de dentro da Loine. Assim, um peso que... Tipo, ele tá há tanto tempo ali que parece que se tornou algo comum da vida dela. Só que aí ela começa a perceber que não é comum. Ela vai se libertando disso. Você começa a finalmente aceitar a morte do Mortos. E você vê que nesse soco ele se desentrega. Enquanto ela dá esse soco, eu posso descrever o que passa na cabeça da Lannis? Pode. É, sim, todo o trajeto do soco até acertar o Mortos vai passando todas as memórias que a Lannis tem com ele. Tipo, desde o primeiro dia dela, o jeito de fazer piadas que ela foi aprendendo com ele, tempo, questão do sarcasmo e essas coisas, e quando ela atinge o Mortos aí que ela se liberta totalmente. Você atinge o Mortos e você vê que ele começa a desintegrar, mas ele vai entrando em você com essa gosma, vai como se fosse o Venom no filme do Homem-Aranha, passando por cima da sua pele. E em vez de ela ir tentar preencher o resto do seu corpo, ela te empurra pra dentro do chão. E você afunda pra dentro do chão. Jack, é sua vez. Você vê os seus pais ainda ali. Era minha vez de agir, né? Isso. Sua vez de agir. Só pra continuar de onde a gente parou, eu falo pro meu pai: por que resolver dessa maneira? A gente pode resolver no dinheiro. Você sabe muito bem que isso não é sobre dinheiro. É sobre o que, então? É sobre o que você fez. Você mesmo me ensinou que negócios são negócios. O mercado é um jogo. E só continua nele quem sabe jogar. Mas você sabe que eu não estava certo, não é? No fundo, você sabe. Eu falei que eu estava certo quando eu resolvi sabotar os negócios da família. Mas eu estava certo do que eu queria fazer. E eu fiz. Eu era ingênuo, eu era uma criança, mas hoje em dia eu já lidei com essa situação e eu acho que vai de cada um de nós saber lidar com o que aconteceu. Você coloca a culpa de não ter conseguido se reerguer por algo que era muito simples de arrumar, de consertar. E eu não quero ouvir satisfação de dois velhos ignorantes, falidos, que não tem o mínimo de noção e inteligência de mercado pra querer ferrar os meus negócios hoje em dia. Vocês não souberam lidar com os desafios que o capitalismo colocou pra vocês. E quer saber mais? Eu continuo sendo um desafio para todos os meus concorrentes, porque Jack Murphy ainda tá no mercado e ele vai continuar pro resto da vida. E eu dou uma estilingada, se foda, na boca. Você dá uma estilingada. Você vê. Cara. Que. Eu tirei 11, tá? Quanto foi? 11. 11, tranquilo. Você dá uma estilingada, você vê que entra na boca dele. Sai pelo outro lado. Estoura a cabeça do que tá representando seu pai. E você vê que essa gosma, essa coisa que estava representando seu pai, ela começa a navegar pro chão e ela encaixa um dos seus pés e começa a puxar ele para baixo. Você vê o seu pé direito afundando para dentro do chão.
Eu posso ter tido uma cena? Pode ter a cena, pode. Quando ele derreteu assim, antes de ter chego no meu pé, eu quero cuspir no chão e falar: malditos medos, meus pais são melhores que isso. E daí, quando começa a subir no meu pé, tá ligado? Eu olho e falo: que tá acontecendo, porra? E daí eu sou sugado pra baixo. Você começa a ser sugado em parte. Mas você vê a parte da sua mãe ainda tá ali. Ela olha pra você e fala: você se arrepende em partes. É. Entendo porque suas escolhas também foram em partes. E ela vai pro seu outro pé e você começa a afundar dentro do chão. Tá bom. E vocês se veem todos. Todos vocês quatro se veem em um outro local, também completamente escuro. Mas agora, este local parece ficar um pouquinho mais iluminado do que era a entrada. E vocês veem à sua frente uma coisa estranha. É. Parece um. É um local estranho. Tem um pedestal com uma espécie de teclado. E na frente desse teclado. Na frente desse teclado tem vários quadrados formando um grid de 5x6. Grid 5x6. Isso, pô, então não é um quadrado. Então não é um quadrado. É um retângulo que tem esses quadrados dentro dele. 5 de altura ou 6 de altura? 6 de altura, 5 de largura. E aí, o que tá acontecendo? É, a Luiz, ela já grita, né, assim: Samuel Maddox? A gente se vê, Glaucus? Vocês se veem, vocês conseguem se ver. Mas vocês ainda não veem o Samuel nem o Maddox. E vocês veem apenas se vocês vêm cá também? Que esses filhos da puta têm a ver com essa história? Desculpa, filhos da puta também não, eu amo meus avós. E meus pais também, tipo, eles se tornaram pessoas melhores agora já. É, quem que são seus pais? Meus pais, ué? Não, mas eu não vi seus pais. Não, meus pais são empresários aí. Depois, teve umas coisas do meu passado, entendeu? Eles demoraram pra se reerguer aí. Eu leio, sim, tem um teclado lá. Mas hoje em dia eles estão aí nos meus negócios também, eu diria. Mas deu tudo certo? Você ficou parado por um tempão, Jack. Verdade. É, óbvio. Velho gosta de conversar, né? É, Luiz, é um teclado. A Tiffany vai se aproximando. Você vê que é literalmente é como se fosse um teclado de um computador, só que ele é feito de pedra. É um teclado QWERTY mesmo, normal. QWERTY IOP. Caraca. Tá, além desse grid aí de 5x6. O que mais tem nesse lugar? Apenas escuridão. Vê escuridão. Vê escuridão em qual outra sala? E este, um único local com algo diferente do resto da sala. Vocês acham que a chave pode ser útil de novo? E eu puxo a chave. Não, não usa a chave. Deu muito errado da última vez. É, pelo menos aconteceu alguma coisa, né? A gente não ficou lá. É, mas... É, tem um ponto. Não faz nem sentido, mestre, esses grids, 30 quadrados, um negócio estranho.
Mestre, eu posso... Tipo, ele entra como categoria de objeto anômalo? O que que entra como objeto anômalo? O grid. Esse grid aí. O grid? Você pode tentar. É... Vou... Eu posso rodar uma inteligência pra tentar entender? Eu tenho manjos paranauês, que é eu tenho vantagem em entender objetos anômalos e como usá-los. Beleza. É... Você vai rolar um teste sem esperança pra mim. No caso, você vai ignorar sua proficiência e rolar com desvantagem. Mas quando você tem vantagem por conta do eu manjo dos paranauês, você vai rolar sim. Um de 12 só. Mais inteligência. Tá. Tá, deu 7. 7. Você isso. Não consegue. Assim, você tá olhando de longe, né? De longe você não consegue entender o que, que é aquilo. Ok, a Tiffany. Ela tem um pensamento. Será que é aquele jogo de senhas? Ela vai até o teclado e escreve culpa. E Tiffany, assim que você escreve culpa e aperta Enter, você vê. C está na posição correta. U não tem U. Nossa, não, os caras estão jogando o termo, mano. Não tem L. Não tem U. Não tem P. U. E A está na posição correta. É... A Lance pode tentar chegar perto e escrever arma? Arma? Karma. Karma, com C? Isso. Você escreve karma. Você vê que C está na posição correta. Tem apenas um A. Karma, R está na posição errada. Não tem M. E o A, na última posição, está na posição correta. Acho que eu tô entendendo. Ah, é tipo... Eu não sei se vocês já jogaram. Aquele jogo lá é... Palavreco. Tem que acertar a palavra certa e eu escrevo certa. Você escreve certa? É. Vamos lá. E eu dou Enter. C está na posição correta. Não tem E. Não tem E. R está na posição errada. T não tem. Não tem T. E A está na posição correta. Vocês já colocaram três palavras. Vocês têm mais três tentativas. Tá na posição errada. Calma, vamos pensar. Tá, o C e o A estão em posição correta. Então, C só pode estar... Não, o R só pode estar antes do A ou depois do C. Não, eu acho que é mais provável ele estar antes do A. O C está na posição certa. A primeira é C. Não, então, eu falei do R, não falei não. O R que tá na posição... Queria dizer o R. Mas tipo, eu acho que deu pra entender a lógica do Sai. Que o R ou vai estar depois do C ou depois ou antes do A. Porque o C e o A estão nas posições corretas. Eu entendi. Só tô... A Tiffany fala, pode ser algo tipo crina? Falei em trecho. Tá, vamos guardando todas as ideias que a gente tem pra depois a gente pensar pra ver qual que é a mais provável de ser. Não, tá, a gente tem mais. Eu acho que tem mais crina duas chances. Crina é interessante. Porque a gente vai testar se tem I e N. E se o R for depois do C, vai ser muito difícil da gente acertar depois. É, você tem um ponto. A gente tem mais três chances, mas. Três chances. Ou duas? Três. Tá. Tá, eu acho que a gente pode tentar crina, então. Tenta crina. Crina. C está na posição correta. R está na posição errada. I está na posição errada. Não tem N. E A está na posição correta. Tá. Algo. Tá, então é... Se alguma coisa. Se espaço R. Deixa eu rolar um sorte pra Tiffany.
Ok, não, eu não vou nem precisar rolar um sorte. A Tiffany vai e pensa, cifra! Ela vai no computador, coloca. Mano. C está na posição correta. E está na posição correta. F está na posição correta. R está na posição correta. A está na posição correta. Você vê que a... Você vê que a parede onde era vai... Os quadrados se dividem no meio. Começam a abrir como se fosse uma porta. O teclado também é dividido no meio e abre junto. E vocês veem uma entrada para algum local. Pô, o que é uma cifra? É tipo... sabe quando o Stanford mandou uma mensagem no meu zap com um monte de letra estranha? É um código. É... Ou cifra, pode ser cifra musical. O Barry só fica mais confuso depois das explicações. Ah, é tipo uma senha. Então a senha dos caras era senha. Cara, isso aqui deve ser coisa do Maddox. Eu não duvido que se tem alguma coisa a ver com música, talvez, ele possa estar ali depois. E eu começo a ir, tipo, em direção à porta que se abriu. No que o Jack fala isso, o Barry meio que cai também, né, de sair correndo pra porta. É, o Luanz vai seguir neles. Maddox, eu vou falando. Vocês vão seguindo pra outra porta. E ela parece se afastar cada vez mais. Vocês entram na porta e vocês conseguem ver o final no início. Só que vocês vão andando, parece que vai se afastando. Até que chega um ponto em que vocês atravessam o outro lado. E vocês veem ali quatro pessoas familiares. Vocês veem o Maddox, vocês veem o Samuel, vocês veem o Jason Winter e vocês veem o Josh Winter. Vocês veem assim, o Maddox chorando. Que ele encontrou os dois primos dele que estavam desaparecidos. E o Samuel feliz pra caralho ali que tá com os amigos dele de volta ali. Mas, além disso, vocês veem símbolos à frente. Vocês veem o símbolo de uma foice. O símbolo de um triângulo. O símbolo de uma rosa, o símbolo de vinhas e uma placa escrito saída. Tá, a Luanz ela vai correndo perto deles, gritando, Maddox! Luanz? O Barry chega do lado da Luanz e só dá um sorriso assim pra todo mundo. Feliz de ver eles, são de salvos. Ah, e vocês são o Josh e o Jason? Esse é o meu nome mesmo. O Josh fala. O Jason já é um pouco mais agressivo e fala. Como é que você sabe meu nome? A gente não tem vocês também. É meio estranho. A gente tá procurando. Vocês veem que os dois estão um pouco diferentes do que vocês viram no vídeo. Tipo, vocês veem que o Jason tá com uma cicatriz, tipo, atravessando o olho esquerdo dele. O Josh, ele tá assim com as roupas meio rasgadas. Ele tá com o olho ainda, o Jason? O Jason, ele tá com, tipo, uma cicatriz... Não, ele tá com olho, sim. Só que tem a cicatriz, tipo, que passa pela pálpebra e tal. Sei. Não arrancou, então. Não arrancou. De boa. Vocês estavam esse tempo todo presos aqui mesmo? Ou, tipo, a porta de saída tá logo ali. Por que vocês não saem? Bem, não é exatamente aqui que a gente tava.
Mas aquela saída não é uma saída. A gente já tentou entrar ali, não acontece nada. Tá só escrito saída, mas não é uma saída. Vocês tentaram entrar nas outras portas? A gente até tentou, mas nenhuma reagia. Exceto a do triângulo, só que não acontecia nada. Eu puxo a chave. Será que a chave não pode liberar a saída? Ela abre tudo. Você vai apontar a chave pra saída? Sim. Você aponta a chave pra saída. E pela primeira vez, a chave não abre nada. Não! É, nossa, a Tiffany pergunta, reagia como? Aí ele fala, o triângulo brilhava em amarelo, mas as outras não faziam nada. Será que precisa de alguém que tenha um contrato com cada uma das entidades para abrir a saída? É, faz sentido, né? Pô, tem a Rosa, que seria do Axolotl. Triângulo, com certeza, o Bill Cipher. Foi ser a morte. E a Vinha é o outro que eu não lembro o nome. As Vinhas, nenhum de vocês nunca viu, apenas a Tifa. Eu lembro bem que às vezes que a gente entrou nas portas, a gente tava seguro ali. Talvez a gente esteja seguro aqui também, eu não sei. Naquele momento, a gente não. O Cypher não podia fazer nada contra a gente a não ser oferecer contratos. O Barry, ele vai na porta que tem a Rosa e coloca a mão dele na porta. Você coloca a. Assim, deixar claro, não tem uma porta, tem um símbolo. Não tem. Ah, sim. É tipo, numa parede, assim. Mas o que? Você coloca a sua mão, onde tem o símbolo da Rosa, e a Rosa fica rosa. E ela começa a brilhar em rosa. É, talvez. Ele olha pros outros pra pedir que eles sigam também, pra não vai pro seu. A Tiffany vai e coloca a mão na Vinha, e a Vinha fica brilhando em verde. A Luane coloca a mão no... Oi. O Axolotl tinha dito que não era uma boa escolher triângulo de novo ou entrar na porta do triângulo. Eu não acho que a gente deve. E eu não acho que... Será que só eu que consigo ativar o triângulo? Porque eu já falei... Olha, eu posso... Os outros falaram que eles não conseguiam. É. Você vai na que... porta da foice, Lani? Eu acho que... Eu não sei se tem alguma coisa a ver com o que o Axolotl disse, mas eu posso ir. Não tem problema também. Olha, qualquer coisa a gente senta porrada. Não. Funcionou até agora. Eu já fui na porta do triângulo uma vez, então acho que pode ser eu mesmo. Ok, vamos lá. A Lani vai pra porta que tem o símbolo da foice. Você vai na porta que tem o símbolo da foice, você toca assim. E você sente alguém puxando, tipo, a sua calça. Você vê o Eduardo, ele fala assim: como é que você chegou aqui? Eu te pergunto, como é que você chegou aqui? Mas aqui qualquer entidade chega, é um abismo entre dimensões. Mas nós chegar aqui é meio difícil. Olha. O poder do rock, né, cara? É, o poder do rock? Né? Ah, entendi. O poder do rock, né? O poder do rock, o Maddox tocou então uma música com aquela guitarra esquisita e fez com que abrisse um portal, vocês entraram dentro do portal, tiveram que enfrentar alguns desafios e chegaram aqui. Exatamente isso. Eu tô vendo que o seu amigo ali tá indo tocar na do Bill Cipher. Eu não sei se eu recomendo muito membros da trilha tocarem nela. Alguma razão específica? Normalmente você acaba criando uma conexão, sabe como eu tô falando aqui com você agora?
ele pode acabar fazendo uma conexão com o próprio Bill, né? E aí o Bill, ele não é muito conhecido por ser educado. Nesse momento, a tipo, tem. Eu consigo tirar a mão do símbolo? Muito perto. Consegue. A Luan tira a mão do símbolo e corre direto pro Jack. Você tira a mão do símbolo, o Eduardo desaparece e você vai até o Jack. Jack está quase encostando assim, o dedo. Eu pego a mão do Jack. Luan, tipo, ela se joga tal qual aqueles. Tá ligado? Jogador de futebol americano. Ela se joga nele pra não deixar ele tocar. Não sei lá o que tá tirando. Tá. Por que você não quer que eu toque agora? Mudou de ideia? Pode tocar. Quer dizer, você nem deve achar estranho, né? Por tanta coisa que já aconteceu, mas a própria morte falou comigo. E talvez não seja bom você. Tipo, não exatamente você, tipo, um membro da trilha colocar a mão no triângulo. Talvez a gente deva deixar pros outros que conseguem. Ah, por que? Que não dá trilha. É que o Bill, ele consegue fazer conexão, sabe? Eu acho que a última coisa que a gente quer agora é uma conexão com o Bill. Verdade, até porque se ele se conectasse comigo, vocês teriam que apagar minha mente. É. E a gente teria que te bater um pouco também, né? Não queria fazer isso. Por que ele não vem, não toca o Maddox, então? O Barry, ele olha assim e fala: é melhor um dos outros dois. Você fala assim, por que que o do Maddox, assim, e vocês observam, e por um momento, assim, tá o Maddox e o Samuel tocando na parede, no símbolo de saída, escrito ali. Mexe, faz outra coisa? Você vê, assim, que o símbolo de saída fica só em vermelho, escrito ali, saída. Eu olho pro Jason, então, e falo: você consegue encostar no triângulo? O Jason fala: acho que sim, né? Antes deu certo. Ele vai e toca... Por que você pediu pra morte? A morte? A morte tava aqui? A Lone está assustada, cara. O que você tá questionando? Eu só fiquei pensativo. O Jason, ele vai e coloca a mão com os seis dedos dele na parede que tá... o triângulo e fica em amarelo. Tá. Eu acho que dá pra gente seguir normalmente agora. Aí a Lanza vai colocar a mão de volta no símbolo da foice. Você coloca a mão no símbolo da foice. E. Eu acho que eu acho a saída, né? E como. Nossa, e agora tá, todos os símbolos estão acesos. A parede começa a vibrar e ela se quebra. Não como as outras que se dividiam de maneira bonita, ela se quebra como se você fosse quebrar uma parede mesmo, com um martelo, uma marreta, seja o que for. E à frente, vocês veem uma sala escura. Sem nenhuma indicação, sem nada de diferente. Vocês avançam em direção à sala escura. E vocês conseguem perceber que nela tem apenas um amplificador para uma guitarra ou algum instrumento que utilize. A Luanes, ela vira pro Maddox e pro Samuel e só mandou: vocês já sabem o que vocês têm que fazer. Aí eles vão, eles só acenam com a cabeça, eles vão até a caixa, desconectam a guitarra do Maddox no amplificador. E o Maddox começa a tocar
um solo normal, assim, de guitarra, um rockzinho. E vocês conseguem ver, assim, que durante esse solo, na frente da sala, uma fenda começa a aparecer. Mas ela é um pouco diferente das outras fendas do Maddox. Essa vocês conseguem ver completamente através dela. E vocês veem apenas fogo. Bem, tudo sendo queimado. Apenas fogo por tudo que é parte. Destruição e caos. E o Maddox para. Essa fenda se fecha. Mas vocês escutam. A diferença é que a dimensão do rock. Que porra. E eles não estavam brincando quando eles falaram que é coisa do inferno. E vocês escutam a voz, uma voz muito familiar. Ora, ora, parece que vocês viram finalmente como era a minha querida casa. Ah, duas dimensões é tão pouco. Então eu liberei a minha dimensão. E vocês escutam essa voz ecoando de todos os cantos. E eu vou pedir para todos vocês um teste ou de vigor ou de inteligência, o que for maior. Obrigado por me dar o som de vigor, mestre. Obrigado pela proficiência e inteligência, mestre. Obrigado, mestre. Agradeço também. Já agradeceram seu mestre hoje? E eu tirei 9, somando. Tá 7 com 3. Tá 10, somando. Ok, Tiffany, você gritou. Nu! 16, velho. 16? Ótimo. 16 do Barry. 15 da Tiffany. Loanes foi quanto? 10 no. 10, Jack. 9. Ok. Jack, você começa a escutar na sua mente vozes, diferentes vozes, falando o que deveria ser feito, falando o que você deveria fazer agora, falando, é essa a dimensão do rock? Você rola da Tiffany? A morte é do rock? Coloca a mão na vinha, reagia como? E você vai tomar aqui um daninho mental. Real isso, chat? Às vezes o rock também machuca, mano. Você vai tomar... Odeio as vozes. 8 de dano. Na moral. Pô, a gente já sabe... Nossa! A gente já sabe como resolver isso, mano. Mata a Tiffany. Não, dá ban. Vamos ter que tocar sertanejo agora, mano. De todo mundo pode ser também. E... Você escuta também, Jack, logo após o... Cala a boca! O Bill falando. Você consegue entender? Isso é o que eu sempre quis. O caos! Vocês são muito chatos. Eu sou muito chato. Eu não tenho caos o suficiente. Mas eu ainda não estou lá. Eu estou quase lá. Falta alguma coisa. Falta eu cortar suas pontas pra você virar um quadrado, moleque. Caos. Você não tem coisa melhor pra fazer, não? Se eu conseguir o local correto, eu consigo ir pra onde eu quiser. Eu não tenho que obedecer regra alguma. Outro tempo, outra forma é o caralho. Mas quem? Por enquanto,
Você vai ter que dar pro gasto. E, Jack, vou precisar que você faça um teste. Vou precisar que você faça um teste sem esperança. Pra ver se você... Vocês viram que eu tentei meter, resiste, né? Ao Bill. Eu vou precisar que você faça um teste seco. Você não vai adicionar nada, nem tirar nada. Ai, cara, na moral... Tá. Pega esse 9. Pô, 9 é um bom. 9 é um bom dado. 9. Não é o suficiente. É um dos números que faz parte do número sagrado. Jack, você se vê... Abençoado. Na própria mente... se perdendo aos poucos. Você se vê mergulhado dentro de sua mente. E eu vou ter que pegar uma coisinha aqui que eu não esperava ter que pegar. Mas, já que eu vou ter que pegar... Mas eu vou ter que pegar aqui. Vocês vão ver ela enorme antes, depois eu vou ajustar. Não, não. Ai, o que você tá aprontando, cara? Ô, oh, Glaucus vai fazer uma bagunça. Ah, mano. Ele vai fazer. Ele vai, calma, ele fez. Ele fez. Olha já. A baguncinha. Estão encaminhando pro Bad End. Ah, não! Isso é o Bad End, hein? Tem que morder esse Doritos. Vocês veem os olhos do Jack se tornando amarelos. E agora, Luca. Não. Uh-uh. Quem Nossa, você é. Quer atacar primeiro? Não foi combinado. Quem eu quero atacar agora sou... Nossa. É o caos. Eu quero atacar a Tiffany. Sacanagem, mano. Você vai. O bullying com a Tiffany continua. Vocês veem o Jack com os olhos amarelos andando lentamente até a Tiffany. A gente pode parar ele? Vocês podem tentar. Alô? Tá. Dá pra eu quero ir, tentar. Eu quero tentar segurar os braços dele contra o corpo dele, tipo, dar um agarrão. Ok. Você vai fazer um teste de força. E eu vou fazer um teste de rapidez. Foi mal, Jack. Eu não vou falar o que aconteceu aqui. Porque eu vou ter que tirar algum dado também? Eu vou tirar a foto. Deixa eu ver se eu consigo apontar a câmera pra ali. Porque foi a coisa mais engraçada. Mal tirou 17 críticos de uma vez. 12 e 1. 12 na vantagem e 1. No que seria o normal. Nossa! Da hora! Não, que diversão! Você vê o Jack, você vai tentando agarrar ele com a força. A Tiffany percebe essa influência, assim. Não é algo que tá tentando ser escondido. Você tenta agarrar o Jack e ele, sem problema algum, escapa do seu agarrar. E continua em direção à Tiffany. E... Agora não, Luane. Eu posso tentar dar uma rasteira no Jack? Pode. Tá, a Tiffany, vocês posso... veem que a Tiffany já coloca, já entra numa posição de guarda mais alta. E já tira o estilinguinho novo. O que eu rodo aqui pra dar rasteira? Rapidez mesmo? É, pode ser rapidez. Beleza. Eu vou rolar a rapidez dele enquanto... Nossa, medo. 8 com mais. Calma aí. Era 11 no total. 11 total? Isso. Não é o suficiente. O Jack
vai até a Tiffany. Vai até a Tiffany. Faz com uma arminha com a mão. Biu, biu, biu. Tem um trauma dessa arminha já, mano. Pelo amor de Deus. Que vai, a arminha aí é um terror, mano. Ok, eu vou causar o dano. Mas... Ok, deixa eu ir na ficha da Tiffany agora. Tiffany, você toma 20 de dano. Vocês veem que a Tiffany tá aguentando. Ela conseguiu tancar, mas já ficou um bocadinho mais fraco. Nossa! Desculpa, Tiffany! Jack, faz pra mim agora, de novo, um teste de inteligência agora, dessa vez, em vez de ser um teste seco. Putz, 8. Total? Total, 6 foi meu dado mais alto. Ok. Dessa vez é o suficiente. Vocês veem o Jack voltando ao normal. Isso até que foi divertido. É a primeira vez que eu faço isso com um membro da trilha. Você tá bem, Tiffany? Bem, Tiffany. Ok. Se você quiser revidar, Tiffany, pode. Mas você percebe que ele volta assim que ele te ataca. Mais ou menos. E... A Tiffany vai te chutar de leve. Não, então é tipo, na hora que eu tô falando, tipo, é o Cypher, tá ligado? Ela toma um chute dela. Ela, assim, como o chat deixou claro que é de leve, você não vai tomar dano, tá? É só narrativamente ter um chute ali. Narrativamente ela te deu um chutinho, assim. Ok. Vocês se encontram neste local com essa dificuldade. Ok, assim, tá quase dando 2 horas. Eu vou dar um intervalo. Pode ser? E depois a gente volta. Pode ser. Vou encher minha garrafa d'água ali. Valeu, chat. Chat, vocês são muito chat, daqui a pouco a gente volta. Deixa eu só ver qual que é o atalho correto, para eu não passar para o intervalo com vocês escutando todo mundo. Vamos ver. Ok. Bom intervalo para vocês e até daqui a pouco. Daqui a pouco a gente volta. Estamos de volta. Foi um intervalo bem rapidinho aqui, principalmente porque o pessoal foi muito mais rápido nas paradas do que eu achei que eles iam. Então eu tive que arrumar umas coisas aqui que não era para ser hoje. Mas tudo bem. Ok, vocês... Mankui voltou? Mankui voltou. Okay. Tá aqui. Vocês se veem nessa sala escura e sem nada. Vocês se depararam com o Bill possuindo o Jack. Jack? E ele foi direto na Tiffany. Vocês não sabem dizer exatamente o porquê, qual que foi a lógica por trás disso. Foi o meu Cypher, é o caos. E... Doido, maluco. Não é porque você odeia a Tiffany, não, né? Não. Mas bem, vocês estão alertas. Vocês percebem que o Cypher tá presente aqui. E agora parece que tá mais forte. Porque antes
Ele precisava de que apertassem a mão dele ou de que fizessem algum acordo para que ele possuísse. Mas o Jack claramente não fez nenhum nem outro. E foi possuído sem nenhuma chance de revidar direito. Mas o Cypher saiu do Jack pouco após ele ter atacado a Tifa. Como se ele tivesse alcançado alguma coisa. Como se ele tivesse desistido já, de uma vez. Mas tem uma coisa, chat. A Tiffany não é só personagem de vocês, né? Ela também é meu personagem. Oh. Oh, meu vocês Deus. Conseguem ver aos poucos a Tiffany, que tava com a pose normal, toda sorridente, normal. Ela começa a rir. E vocês veem ela aos poucos ficando com os olhos amarelos. Até que vocês conseguem ver que ela mudou completamente. Pera aí. Finalmente. O verdadeiro caos. O verdadeiro. Essa garota. Não sei porquê. Tinha acesso a ele. De só maneira mais pura. O mais puro e belo caos. Agora não há controle fixo em mim. Não sou apenas um fantoche e uma história qualquer. Agora eu sou o protagonista. E é aqui que a gente vai terminar essa sessão. Nem ferrado, mano. O intervalo foi sacanagem, hein? O intervalo o cara fez a pausa só pra... Só pra deixar a gente hypado, sacanagem. Eu espero que vocês tenham gostado. Cara. E se preparem pros dois últimos episódios de A Trilha Triangular. Desculpa, chat, eu não queria. Não, aí, vamos chat, agora, não, agora vamos vocês viram... Vamos fazer bullying. Agora vocês viram que todo bullying que a gente fez com a Tiffany foi justificado. Ok. Exatamente. Foi justificado agora. Chat, agora não se preocupem. Não se preocupem que nas próximas sessões eu não tô com o controle total da Tiffany. Vocês vão ter algumas escolhas ainda. Que eu estou muito animado pra ver vocês fazerem. É, falaram aqui no chat que não perdoam o Jack. Então, morte ao Jack ali. Morte ao Jack? É. Boa, então, morte. Então aqui. Por favor, jogadores, cada um se despeça do seu jeito. Só queria falar que o Barry e a Luanes não tem lugar de fala porque eles nunca tiveram um Cypher na cabeça, tá bom? São dois bostinhas que não sabem enfrentar ele direito, entendeu? No jogo de mente. Jack ganhou do Cypher ali sendo a minha mente. É isso, gente. Tchau. Até a próxima sessão. Foi só isso mesmo. O Jack, ele é um bostinha que não consegue nem lidar com os traumas dele. Ficou meia hora lutando contra os pais dele lá. Um não consegue dar um tio no cara. Tchau, chat. Tchau, Jack. O Jack. Tchau, Jack. É, eu só espero que nenhum dos crigueiros morra nas próximas sessões. E também pau no cu do Jack também, né? Pelo amor de Deus. Ok, então é nessa boa nota que eu me despeço de vocês. Eu vou colocar os créditos aqui. Enquanto estiver rolando os créditos, vou procurar alguém pra gente raidar aqui que seja legal e não cometa crimes. É isso aí. Então, até a próxima. Valeu, falou. E deixa eu olhar o atalho certinho pra eu ter certeza que eu vou fazer o atalho certo.
Eu devia ter decorado todos os atalhos, provavelmente, mas... E tchau, fique com os créditos. Até a próxima. Tchau! Thank you.